E aí, Limoneto? Mal vejo a hora de me usarem, me colocaram aqui nessa geladeira, mas daqui a pouco vai chegar minha vez, eu tenho fé. Você é muito engraçado. Vai sonhando, meu limonado. Já tô aqui faz 3 meses e nada. Dá licença que chegou a vez do pai. Falou, otário. Aleluia, tu me escolheu, hein, patrão? Pai vai descer o azedinho na tua comida. Não, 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 lixo não, lixo não. Ai, eu vou te mandar o papo, hein? Tu é mó otário. Wouldn't it